انت لفظك. Levanta as negras, deu o bosque. Te guarda, stai a... Tá 30 fonte, 30. Segundo, 6, 4, 6, 4. Left, você. Trinta, trinta, forte, tá? Yes, Deus. Bem, tá segundo.
Jorge Serondolo. Serondolo, Bernardo. Se o Rei está zero, faz que é titular. Trinta zero, Tati na. Quarenta, quinze, 15, 15. Six one.